Oi, gente, então agora eu vou continuar a leitura de Grande Sertão Veredas. E eu parei aqui quando ele estava falando sobre o alemão Wups. E aí agora eu vou continuar a leitura. Alemão Wups ali, e eu recordei lembrança daquelas mocinhas, a Mia Zotes e a Rosa Warda, as que, no curralinho, eu pensava que tinham sido as minhas namoradas. Seu Wups, eu também folgo. O senhor também está bom? Folgo. Que eu respondi civilizadamente. Ele pitava era charutos, mas me disse, sei senhor, homem valente, muito valente. Eu precisar de homem valente assim, viajar meu, 15 dias, sertão agora aqui muito atrapalhado, gente braba, tudo. Destampei, ri que ri de ouvir. Mas o mais garboso fiquei, prezei a minha profissão. Ah, o bom costume de jagunço, assim que é vida assoprada, vivida por cima. Um jagunceando nem vê, nem repara na pobreza de todos, cisco. O senhor sabe, tanta pobreza geral, gente no duro ou no desânimo. Pobre tem de ter um triste amor à honestidade. São árvores que pegam poeira. A gente às vezes ia por aí, os 100, 200 companheiros a cavalo, tinindo e musicando de tão armados, e vai um sujeito magro, amarelado, saía de algum canto e vinha, espremendo seu medo farraposo. Com um vintém azinhavrado no conco da mão, o homem queria comprar um punhado de mantimento. Aquele era casado, pai de família faminta. Coisas sem continuação. Tanto pensei, perguntei, para que banda o senhor tora? E o Wups respondeu, eu, direto, cidade São Francisco, vou forte. Para falar, nem com uma pontinha de dedo ele não bulia gesticulado. Então era mesmo o meu rumo. Aceitei, o destinar. Daí falei com o Cesfredo que quis também. O Cesfredo não presumia nada. Ele naquilo não tinha próprio destaque. Mas os caminhos não acabam. Tal por essas demarcas de grão mogol, Brejo das Almas e Brasília, sem confrontos de perturbação, trouxemos o seu Wups. Com as graças dele aprendi muito. O Wups vivia o regulado miúdo, e para tudo tinha sangue frio. O senhor imagine, parecia que não se mealhava nada, mas ele pegava uma coisa aqui, outra coisinha ali, outra acolá. Uma moranga, uns ovos, grelos de bambu, umas ervas, e depois, quando se topava com uma casa mais melhorzinha, ele encomendava pago um jantar ou almoço, pratos diversos, farto real, ele mesmo ensinava o guisar. Tudo virava iguarias. Assim no sertão, e ele formava conforto o que queria. Saiba-se, deixamos o homem no final, e eu cuidei bem dele, que tinha demonstrado a confiança minha. Demos no rio, passamos, e aí a saudade de Diadorim voltou em mim, depois de tanto tempo, me custando 600, já andava acoroçaado, de afogo de chegar e perto estar. Cavalo que ama o dono até respira do mesmo jeito. Bela é a lua lã, que torna a se sair das nuvens mais redondada, recortada. Viemos pelo Urucuia, rio meu de amor é o Urucuia, o chapadão, onde tanto boi berra, daí os gerais com o capim verdeado. Ali é que vaqueiro brama, com suas boiadas espatifadas, ar que dá açoite de movimento, o tempo das águas de chegada, trovoada trovoando, vaqueiros todo vaquejando, o gado esbravaçava, a mal que as notícias referiam demais a cambada dos Judas. Aumentável a corja. Há tantos quantos, eu pondo meu perguntar. Os muitos, uma monarquia deles, os vaqueiros respondendo. Mas Medeiro Vaz não se achava, os nossos, deles ninguém não sabia bem. Tocamos fim que o mundo tivesse. Só de errávamos.
assim como o Senhor que quer tirar é instantâneo das coisas, aproximar a natureza. Estou entendido. Esbarramos num vargeado, esconso lugar por entre o da Garapa e o da Jiboia. Ali tem 3 lagoas numa, com 4 cores. Se diz que a água é venenosa. E isso de que me serve? Água, águas. O Senhor verá um ribeirão que verte no Canabrava. O que verte no Taboca, que verte no Rio Preto, o primeiro preto do rio Paracatu, pois a daquele é sal só. Vige salgada grossa, azula muito. Quem conhece fala que é a do mar, descritamente. Nem boi não gosta, não traga é não. E tanta explicação dou, porque muito ribeirão e vereda nos contornados por aí redobra nome. Quando um ainda não aprendeu, se atrapalha, faz raiva. Só preto, já molhei, mão uns 10, verde uns 10. Do Pacari, uns 5. Da ponte, muitos. Do boi ou da vaca também. E uns 7 por nome do Formoso. São Pedro, Tamboril, Santa Catarina, uma porção. O sertão é do tamanho do mundo. Agora por aqui o senhor já viu, rio é só o São Francisco, o rio do Chico. O resto pequeno é vereda e algum ribeirão. E agora me lembro, no ribeirão entre ribeiros, o senhor vá ver a fazenda velha, onde tinha um cômodo quase do tamanho da casa. Por debaixo dela, socavado no antro do chão. Lá judiaram com escravos e pessoas, até aos pouquinhos matar. Mas, para não mentir, lhe digo, eu nisso não acredito. Reconditório de se ocultar ouro, tesouro e armas, munição ou dinheiro falso moedado. Isto sim. O senhor deve de ficar prevenido. Esse povo diverte por demais com a baboseira. De um traque de jumento forma um tufão de ventania. Por gosto de rebuliço. Querem porque querem inventar maravilhas glorionhas. Depois, eles mesmos acabam tremendo e crendo. Parece que todo mundo carece disso. Eu acho que... Assim, olhe, tem um marimbu, um brejo matador, no Riacho Cis. Lá se afundou uma boiada quase inteira, que apodreceu. Em noites depois deu para se ver, deitado afora, se deslambendo em vento do cafofo e perseguindo tudo, 1 milhão de lavareda azul, de jandelanfo, fogo fá. Gente que não sabia avistaram e endoideceram de correr fuga, pois essa história foi espalhada por toda a parte. Viajou mais, se duvidar, do que eu ou o senhor. Falavam que era sinal de castigo, que o mundo ia se acabar naquele ponto, causa de, em épocas, terem castrado um padre, ali perto, umas 20 léguas, por via do padre não ter consentido de casar um filho com sua própria mãe. Aqui, até cantigas rimaram do fogo azul do fim do mundo. Agora a forca, eu vi. Forca moderna, esquadriada, arvorada bem erguida no elevado. Em madeira de boa lei, parda, sucupira. Ela foi num morrote, depois do São Simeão do Bar, perto da banda da mão direita do Pripitinga. A estúrdia forca de enforcar, construída aprovada ali particularmente, porque não tinham recurso de cadeia, e pajear criminoso por viagens era dificultoso, tirava as pessoas de seus serviços. Aí então usavam. Às vezes, da redondeza, vinham até trazendo o condenado, a cavalo para a forca pública. Só que um pobre veio morar próximo, quase debaixo dela, cobrava sua esmola em cada útil caso, dando seguida, cavava a cova e enterrava o corpo com cruz. No mais nada. Semelhante não foi quando um homem, Rudogério de Freitas, dos Freitas ruivos da água alimpada, mandou o obrigado um filho dele ir matar outro, buscar para matarem esse outro que roubou o sacrário de ouro da igreja da abadia.
Aí, então, em vez de cumprir o estrito, o irmão combinou com o irmão. Os dois vieram e mataram mesmo foi o velho pai deles, distribuindo de foiçadas. Mas primeiro enfeitaram as foices, urdindo com cordões de imbira e várias flores, e enqueriram o cadáver paterno em riba da casa, casinha boa de telhas, a melhor naquele trecho. Daí reuniram o gado que iam levando para distante vender, mas foram logo pegos. A pegar a gente ajudou. Assim, prisioneiros nossos, demos julgamento. Ao que fosse Medeiro Vaz, enviava imediato os dois para tão razoável forca. Mas, porém, o chefe nosso, naquele tempo, já era o senhor Saiba, Zé Bebelo. Com Zé Bebelo, o rumo das coisas nascia inconstante e diferente, conforme cada vez. A papo, por que foi que vocês enfeitaram premeditado as foices? Ele interrogou. Os dois irmãos responderam que tinha executado aquilo em padroeiragem à Virgem, para Nossa Senhora, em adiantado remitir o pecado que iam obrar, e obraram dito e feito. Tudo que Zé Bebelo se entesou, sério, em pufo, em polo, mas sem rugas em testa, eu prestes vi que ele estava se rindo por de dentro. Tal, disse Santíssima Virgem, e o pessoal todo tirou os chapéus em alto respeito. Pois, se ela perdoa ou não, eu não sei, mas eu perdoo, em nome dela, a Puríssima, nossa mãe. Zé Bebelo decretou. O pai não queria matar? Pois então morreu. Dá na mesma. Absolvo. Tenho a honra de resumir circunstância desta decisão, sem admitir apelo nem revogo, legal e lealdado, conformemente. Aí mais Zé Bebelo disse, como apreciava, perdoar é sempre o justo e certo. Pirlim-pim, pimpão. Mas, como os dois irmãos careciam de algum castigo, ele requisitou para o nosso bando aquela gorda boiada, a qual pronto revendemos, embolsamos, e desse caso derivam também uma boa cantiga violeira, mas deponho que Zé Bebelo somente determinou assim naquela ocasião, pelo exemplo, pela decência. Normal, quando a gente encontrava alguma boiada tangida, ele cobrava só o imposto de uma ou duas reses para o nosso sustento nos dias. Autorizava que era preciso se respeitar o trabalho dos outros e entusiasmar o afinco e a ordem no meio do triste sertão. Zé Bebelo, se o senhor não conheceu esse homem, deixou de certificar que qualidade de cabeça de gente a natureza dá, raro de vez em quando. Aquele queria saber tudo, dispor de tudo, poder tudo, tudo alterar. Não esbarrava quieto. Seguro já nasceu assim, zureta, arvoado, criatura de confusão. Trepava de ser o mais honesto de todos, ou o mais danado, no tremeluz conforme as quantas. Soava no que falava, artes que falava, diferente na autoridade, mas com uma autoridade muito veloz. Desarmado uma vez, caminhou para o Leôncio Du, que tinha afastado todo o mundo e meneava um facãozão. Como gritou, você quer vermelho? Te racho, fré. Ao de que o Leôncio Du deixou o facão cair e se entregou. Senhor ouve e sabe? Zé Bebelo era inteligente e valente. Um homem consegue intrujar de tudo. Só de ser inteligente e valente é que muito não pode. E Zé Bebelo pagava no ar as pessoas. Chegou um brabo, cabra da zagaia, recomendado. Tua sombra me espinha, Juazeiro. Zé Bebelo a faro saudou e mandou amarrar o sujeito, sentar nele uma surra de peia. Atual, o cabra confessou que tinha querido vir drede para trair em empreita encobertada. Zé Bebelo apontou nos cachos dele a Mauser. Estampido que espatifa, as miolagens foram se grudar longe e perto. A gente pegou cantando a moda do boi. No regular, Zé Bebelo pescava, caçava, dançava as danças, exortava a gente, indagava de cada coisa, laçava rés,
laçava res ou topava a vara, entendia dos cavalos, tocava violão, assoviava musical. Só não praticava de buzo nem baralho, declarando ter receios por atreito demais a vício e riscos de jogo. Sem menos, se entusiasmava com qual me quer o que houvesse. Choveu, louvava a chuva. Trapo diminuto depois prezava o sol. Gostava com despropósito de dar conselhos. Considerava o progresso de todos, como se mais esse todo Brasil, territórios, e falava horas, vim de vez, disse, quando retornou de Goiás. O passado, para ele, era mesmo passado, não vogava, e de si parte de fraco não dava, nenhão nunca. Certo dia, se achando trotando por um caminho completo novo, exclamou, ei, que as serras estas às vezes até mudam muito de lugar. Sério. E era, mas que ele estava perdido, derrado de rota. Ah, mas com ele até o feio da guerra podia alguma alegria. Tecia seu divertimento. Acabando um combate, saía esgalopado, revólver ainda em mão, perseguir quem achasse só aos brados. Viva a lei, e era o pipoco Paco. Ou paz, gritava também. E bala, se entregaram mais dois. Viva a lei, adio. Que late, que lei, alguém soubesse? Tanto aquilo sucinto a fama correu, dou-lhe qual, que uma vez ele corria a cavalo pro exercício e um verdadeiro que isto viu se assustou. Pulou de joelhos na estrada, requerendo, não faz viva a lei em mim não, amor de Deus, seu Zé bebeu. Por perdão, e Zé Bebelo jogou para o pobre uma cédula de dinheiro. Gritou, amonta aqui, irmão, na garupa. Trouxe o outro para com a gente jantar. Esse era ele. Esse era um homem. Para Zé Bebelo, melhor minha recordação está sempre quente, pronta. Amigo foi uma das pessoas nesta vida que eu mais prezei e apreciei. Pois, porém, ao fim retomo, emendo o que vinha contando. A ser que, de Campinas a Campos, por morros, areiões e varjas, o Cesfredo e eu chegamos no Marcavão. Antes de lá, inchou o tempo para chover. Chuva de desenraizar todo o pau, tromba. Chuvão que come a terra, a gente vendo. Quem mede e pesa essas demais d'água? Quem mede e pesa essas demais d'água? Rios foram se enchendo. Apeamos no Marcavão, beira do sono. Medeiro Vaz morreu naquele país fechado. Nós chegamos em tempo. Ao quando encontramos o bando, foi ali Medeiro Vaz já estava mal. Talvez por isso a alegria comum não pôde se dizer, nem Diadorim me abraçou, nem demonstrou uns salves por minha volta. Fiquei sincero. A tristeza e a áspera má tomavam conta da gente. O mais é o pior, é que tem inimigo próximo tocaiando. A Laripe me disse, muito chovido de noite, as árvores esponjadas, mesmo davam um frio vento com umidades. Para agasalhar Medeiro Vaz, tinham levantado um boi, o senhor sabe, um couro só, espetado numa estaca para resguardar a pessoa do rumo de onde vem o vento. O baf-baf. Acampávamos debaixo de grandes árvores. O barulhinho do rio era de bicho em bicheira. Medeiro Vaz jazente numa manta de pele de bode branco, aberto na roupa, o peito cheio de cabelos grisalhados. A barriga dele tinha inflamado muito. Mas não era de hidropsia. Era de dores. Quando vislumbrou de mim, aí armou no se aprumar, pelejando para me ver. Os olhos, o alvor, como miolo de formigueiro, mas se abriu, arraiou os braços e mediu o chão com suas costas. Está no bilim-bilim, eu pensei. Ah, a cara, arre de amarela, o amarelamento, de palha. Assim, desse jeito, ele levou o dia quase a termo. A tarde foi escurecendo. Ao menos Diadorim me chamou a departe. Ele tramava as lágrimas. Amizade, Riobaldo, que eu imaginei em você nesse prazo inteiro, e apertou minha mão.
Avesso fiquei, meio sem jeito. Aí chamaram. Acode, o chefe está no fatal. Medeiro Vaz arquejando, comprindo tudo. E o queixo dele não parava de mexer, grandes momentos. Demorava, e deu a panca, troç forte como de propósito, uma chuva de arrobas de peso. Era quase sonoite. Reunidos em volta ajoelhados, a gente segurava uns couros abertos para proteger a morte dele. Medeiro Vaz, o rei dos gerais, como era que um daquele podia se acabar? A água caía às despejadas e escorria nas caras da gente em fios pingos. Debruçando por debaixo dos couros, podia-se ver o fim que a alma obtém do corpo. E Medeiro Vaz, se governando mesmo no remar a agonia, travou com esforço o ronco que puxava a gosma de sua goela e gaguejou. Quem vai ficar em meu lugar? Quem capitaneia? Com a estrampeação da chuva, os poucos ouviram. Ele só falava por pedacinhos de palavras, mas eu vi que o olhar dele esbarrava em mim e me escolhia. Ele avermelhava os olhos, mas com o cirro e o vidrento. Coração me apertou estreito. Eu não queria ser chefe. Quem capitaneia? Vi meu nome no lume dele, e ele quis levantar a mão para me apontar. As veias da mão, com que luz eu via, mas não pôde. A morte pôde mais. Rolou os olhos, que ralava no sarrido. Foi dormir em rede branca. Deu a venta. Então aqui, né, com a morte desse personagem, eu vou encerrar a leitura de mais uma parte de Grande Sertão Veredas e a gente continua no próximo vídeo.